Sarah Hinhel Habibis, bom dia. Nós estamos diante de um milagre ambulante. O Abdala nasceu num lar muçulmano e dedicou a sua adolescência, a sua juventude, à sua causa, e Deus foi trabalhando nele desde aquele tempo para trazê-lo até aqui, livrando de várias situações, homem-bomba, envolvido com o Hezbollah, e hoje resgatado pelo Senhor, ex-muçulmano, depois de já ter lido o Alcorão 200 vezes, hoje ele é um homem de Deus que ama a palavra de Deus, que tem trabalhado para alcançar o seu povo. Por isso nós estamos agradecidos a Deus, porque o Fernandinho ama missões e tem preparado esse tempo, faz chover envolvido com missões, e o Abdala vai dar agora o seu testemunho. Nós louvamos a Deus por tudo. Abaixe a sua cabeça por um instante. Senhor, usa a boca do Abdala para falar com poder, em nome de Jesus. Amém. Anamatu assalam. A graça e a paz esteja com todos. É uma grande alegria, um grande prazer, um privilégio estar aqui. Vou falar uma palavra que não é agradável para aquele que não tem ouvido, mas é agradável para Deus. E a mim me importa só para Deus. Aquele que vem aqui para ver a vida, o testemunho do Abdala, vem no lugar errado. Mas aquele que vem aqui para ver aquele que Deus fez na vida do Abdala, ele está no lugar certo. Se você vem aqui, você vem para ver a grandeza, o trabalho grande do Senhor Deus em nossa vida. Eu trabalho com povo muçulmano lá na Tríplice Fronteira, e estou também agora com a Junta de Missões Mundiais e a Convenção Batista do Brasil. Trabalhamos juntos e foi um prazer. Eu trouxe comigo um grande abraço da nossa Igreja Batista Itaipu, lá na cidade de Foz do Iguaçu, liderada por Cristo, pastoreada por pastor Flávio Augusto Ramos. Vamos começar com a Bíblia, porque não temos muito tempo. Abre sua Bíblia, se você tem a Bíblia. Se você não tem a Bíblia, eu vou citar para você, sem abrir a Bíblia. 43, versículo 1, Isaías, disse assim a palavra do Senhor: mas agora, assim disse o Senhor, quem te criou, ó Jacó, quem te afirmou, ó Israel, não temas, eu te remi, te chamei pelo teu nome, tu és meu. Senhor Deus, muito obrigado pela tua graça, pela tua bondade, pela tua misericórdia. Estamos aqui reunidos para ouvir a tua voz, Pai. Fala conosco, fala na boca de teu servo, abre os corações e os entendimentos de teus filhos nessa sala. Em nome de Jesus, amém. Esse versículo, se você medita ele em casa, eu não sei quantas vezes você leu esse versículo, mas cada vez que eu leio esse versículo, ele me faz voltar aos tempos atrás para ver que essa palavra, ela mesma hoje, tem o mesmo poder de que tu tive antes e hoje. A igreja hoje perdeu a confiar em Deus, e esse versículo vai trazer para você ver que você tem que confiar em Deus. A nossa fé foi perdida por causa dos problemas, mas nossa fé vai ter que voltar para nós, para crer naquele Todo-Poderoso que ainda e vai permanecer, continuando fazendo grandes obras, grandes coisas em nossas vidas. Meu nome é Abdala, eu sou libanês, nasci na capital do Líbano, Beirute. Eu sou de uma família muçulmana. É importante que o muçulmano dedique a vida dele no seu filho, dizendo assim: quando nasce o filho, o pai fala assim: meu filho é meu discípulo. Quando a criança começa a falar, o pai ensina ela a falar 5 orações por dia. Quando a criança começa a ler, o pai ensina ela ler o livro sagrado dos muçulmanos. E quando a criança começa a caminhar, o pai ensina ela a caminhar em direção à sala de oração. A nossa Bíblia nos manda, a Bíblia nova não se renova. Aquele que foi escrito há milhares de anos atrás,
É a mesma coisa hoje aí. Tudo passa, mas a minha palavra jamais passará. A Bíblia nunca se envelhece, por isso ela é nova. E quando você lê hoje a palavra, é para falar contigo hoje, porque hoje Deus escreveu isso. E se você amanhã lê, é porque amanhã Deus escreveu para você. Todos os dias a Bíblia não muda. Há problema que a geração muda e a gente está mudando com ela. A Bíblia não mudou, Deus continua fazendo as obras. A maioria de vocês vem para cá achando que ela veio por causa do carro que ele tinha e conseguiu chegar aqui. Que nós viemos aqui porque estamos com boa saúde, porque estamos com boa vida financeiramente, que estamos envolvidos com muito trabalho e conseguimos hoje chegar aqui. Errado. Você está aqui só porque ainda nosso Senhor Deus está cuidando de você, viu? É por isso você está bem. Não é porque você tem grana, ou você está pobre, ou você tem carro, ou você conseguiu passar o transatlântico até chegar aqui, não. Não é o piloto que traz você aqui. Não é o dinheiro que sustenta você. Não é a comida que faz você com boa saúde. Mas sim, o Espírito Santo de Deus que habita em você. Isso que faz. Eu fui nascido nessa família e meu pai me ensinou muitas coisas. Eu vou dedicar duas coisas só. São duas coisas importantes que meu pai colocou na minha vida. Primeira, preocupar como posso agradar aquele Deus que eu vou adorar, independente de qual Deus. Dois, ler o livro sagrado onde eu sigo esse Deus. Deus com certeza deixou umas palavras para nós. Não para ficar guardada no armário ou na biblioteca, mas sim para ser colocada em nossa frente, aberta diariamente e sendo lida. Às vezes muitos de nós acham que Deus fala conosco, isso é verdade, através de uma canção, através de um louvor, através de uma palavra de um irmão, através de uma mensagem que você achou no chão. Puxa, ai, Deus falou comigo. Sabe por que Deus usa esses termos? Os louvores, o irmão, tal. Porque você não abre a Bíblia. Quando você abre a Bíblia, Deus não usa nada, usa a Bíblia direta para falar contigo rapidamente. Mas quando você não abre a Bíblia, Deus com certeza vai usar para te chamar a atenção. A minha preocupação quando eu nasci, quando eu fui criado até a adolescência, era a palavra da minha família, e especialmente do meu pai, lá nos meus ouvidos, preocupar como pode agradar esse Deus. E aí eu entrei a adolescente, 13 anos, entrei no campo de batalha como homem guerreiro, no 1982, 83, tinha o exército de Israel invadir a nossa terra, Líbano. Entrei aí no grupo guerrilheiro e comecei a guerrear e aprender, aí a treinar a usar as armas. Até os 15 anos, senti falta, uma coisa que não é satisfeita. E procurei através da religião, porque eu seguia o livro sagrado, porque eu confiava naquele Deus. E hoje não mudou, porque eu sigo essa Bíblia, porque é Deus que me deu essa Bíblia. Esse livro é a agenda da minha vida. Esse livro que me trouxe aqui hoje. Esse livro que está cuidando da minha família hoje quando eu estou longe. E esse livro transformou a minha vida. A minha preocupação aos 15 anos, como posso agradar esse Deus que eu seguia? E era a mais agradável coisa para ele é morrer por causa dele. Biblicamente, a Bíblia disse que quem morre por causa de Cristo é um lucro. Agora, você entender esse versículo não quer dizer que você tem que colocar uma bomba no corpo e vai embora e aí explodir. Não. Morrer por causa de Cristo é manter a sua fé quando você é perseguido e você não nega e aquele inimigo te mata no tempo que você é firme na fé, sem incomodar ninguém, sem provocar a ira de ninguém, sem atacar o lugar sagrado de ninguém,
e você morreu por causa de Cristo. Isso sim é um lucro. Como agora você está aqui, vem alguém querendo nos matar e nos libertar, se nós negamos a Cristo, se nós não negamos, isso sim é um lucro por causa de Cristo. E era a minha preocupação como agradar esse Deus. E era a mais coisa agradável é morrer por causa dele. Decidi entrar no campo de batalha como homem bom. Entrei naquele campo, aos 15 anos comecei o treinamento. Cheguei aos 17 anos. Coloquei uma bomba no corpo de 43 quilos de bomba. E fui enviado num lugar específico onde há militares dos exércitos inimigos. E essa classe de bomba nunca falhou, jamais falhou. Nunca deu errado com ninguém. Quando eu cheguei lá, levantei a minha mão, gritei aquele nome daquele Deus que eu adorava. Eu cliquei, uma, duas, três. E a bomba não explodiu. Muitas pessoas acham que a bomba não explodiu porque foi comprada do Paraguai, viu? Você quer saber por que a bomba não explodiu? Porque a Bíblia disse que não vai se explodir. Como? Quando? O que tem que ver a Bíblia? Claro, a sua vida está nesse livro sagrado que você tem. Se você abre a sua Bíblia no capítulo 32, versículo 39 de Deuteronômio, você vai ver uma palavra bem clara. Vede agora que eu sou o Senhor, além de mim, não há outro Deus. Eu mato e eu faço viver, eu fero e eu saro, e ninguém escapará da minha mão. E você vai buscar mais uma vez na Bíblia, você vai lá no capítulo 46, versículo 10 e 11 de Isaías. Esse é o versículo mais famoso que você pode ter sobre sua vida. Capítulo 46, versículo 10 e 11 de Isaías, disse assim: desde a antiguidade eu sei que ia acontecer, antes de que aconteça. Ou seja, Deus está dizendo que ele sabia que quando eu vou chegar nessa idade, vou colocar uma bomba, vou tentar me explodir. Ele já sabe, antes de que eu nasça, antes de que a coisa aconteça, ele já sabe. Aquele que eu planejei, meu propósito é a minha vontade, permanecerá. Eu falo e eu faço. Quando Deus tem propósito na vida de alguém, esse alguém vai ficar firme, forte, parado, vivo, até que o Senhor cumpra seu propósito. Não adianta fugir. Não adianta você tentar fazer outras coisas. Porque Deus, quando vai cumprir o propósito, ele vai, e ele vai, comigo fez, com certeza com você vai fazer. Quando voltei para o acampamento, você vai perguntar agora, mas ninguém atirou em você? Eu vou fazer uma pergunta, respondendo a sua pergunta. Estamos sentados todos aqui e de repente entra um homem de lá, para aqui e abre o chuleco e fala: eu tenho uma bomba. Quem fica sentado no seu lugar? Todo mundo vai fugir, né? É primeiro eu. Porque eu dá, né? Quem vai ficar sentado aqui vai morrer com aquela bomba? Tadinho, aquele idoso, aquela criança. E ninguém ficou, ainda bem que a bomba não explodiu depois, porque ia morrer sozinho. Voltei para meu acampamento. Ninguém me questionou, sabem por quê? Porque eles sempre pegavam câmera escondida e filmam toda a ação que acontece, para que depois façam uma divulgação e comecem a ganhar dinheiro através disso. E meu líder me deu um novo trabalho para fazer e me mandou invadir um prédio que tinha outro grupo dos muçulmanos. Quando eu levei minha equipe e fui para lá, estive naquele prédio, a ordem era matar todo mundo. Quando cheguei lá no outro prédio, eu observei que tem dois dos meus primos familiares que estavam nesse prédio, eram contra nós. E aí eu
não deixei que ninguém machuque eles. Foi a primeira desobediência da religião. Desobedecer uma ordem direta de um líder muçulmano, você morre. Não tem discussão. Não tem justificação. Você morre. E quando eu voltei para o acampamento, meu líder mandou me chamar e me perguntou por que você desobedeceu. E aí eu fiz uma pergunta para ele. Falei, o senhor nos ensinou a seguir o livro sagrado dos muçulmanos? Está certo? Ele falou, está certo. Falei, então tudo que está nesse livro é acima de qualquer coisa. Ele falou, certo. Falei, tá bom, esse livro fala que eu devo proteger a minha família. E o senhor me mandou matar a minha família. A quem eu devo obedecer? Sabe por que ele perdeu comigo? Porque eu tinha lido várias vezes o livro sagrado dos muçulmanos. Sabe por que a maioria dos crentes são enganados? Porque nunca abrem a Bíblia e se pesquisam. Apenas dizem amém, glória a Deus. Isso está errado. Meu povo perece por falta de conhecimento. Veja bem a importância desse livro em nossa vida. Se você vai lá em Lucas capítulo 14, versículo 20, 21, 22, você vai ver a parábola do Lázaro e o rico. Quando o Lázaro morre, ele vai no colo de Abraão. E quando o rico morre, ele vai para o inferno. E aí ele começa a falar, Abraão, manda ele me dar uma água e tal, passa para mim. E Abraão fala para ele diretamente, o que estão aqui não pode chegar para lá. Você já tive seu privilégio, a sua vida boa lá na terra. Não está dizendo aqui que se você é rico, você vai para o inferno. Não é isso. Se você tem o Espírito Santo, sabe quem vai falar de você isso? E as suas obras, a sua forma de viver, o seu comportamento diário. Ele fala a qual reino você pertence. A sua atitude, ela fala a qual reino você pertence. Ao reino da direita ou ao reino da esquerda? E cabe você fazer isso. E aí ele fala, então faz aquele Lázaro ressuscitar para que eles creem que tem céu e tem inferno. E aí Abraão bem claro disse, não dá. Eles têm Moisés, profetas e as escrituras. Se eles não acreditam nelas, não vão acreditar se ressuscitou Lázaro. Não adianta você não ler a Bíblia e você vai conhecer a Deus. Como você vai conhecer alguém sem falar com ele? Como você conhece a sua namorada? Não é conversando com ela? Para chegar depois a ser noivo e conversar mais e você chegar a ser a esposa? Como você vai conhecer a seu Deus se você não fala com ele? Não conversa com ele e ele te responde através da escritura? Eu não sei. Eu não estou aqui para avergonhar você. Eu estou aqui para desafiar você. Eu estou na 36ª vez lendo essa Bíblia. Meu filho de 8 anos ouviu toda a Bíblia 5 vezes. Hoje ele está lendo, já tem 8 anos. Não tem tempo? Por que não tem tempo? Tem tempo para rede social, tem tempo para Facebook, tem tempo para WhatsApp. Não tem uma hora de manhã e uma hora à noite para Deus? Pensa depois quando você vai para casa. Quando o líder foi humilhado, ele já me mandou me matar. Os amigos que estavam comigo, eles não fizeram isso. Me perdoaram e me ajudaram para fugir. E aí eu saí de lá, fui lá para a Síria, da Síria fui para a Colômbia. Lá em Colômbia trabalhei com um grupo terrorista que se chama as FARC. Trabalhei com eles por mais ou menos 8 anos. Puxa, quantos anos tem Abdala? Não vou falar. Descubre você. Lá trabalhei 8 anos até que chegou um tempo. Tive um problema com a liderança. A minha problema sempre com a liderança, viu, Adilson? E eu tinha que sair de lá. Fui lá de lado Amazônica, fui lá em Porto Assis, Colômbia. Veja, tem um detalhe pequeno que eu vou falar, porque não tenho muito tempo, mas ainda tem.
Eu não conhecia Jesus, eu não andava com Cristo, eu não sabia quem ele era. Para mim era um simples um mensageiro de Allah, que falou umas coisas e veio embora. Só que isso não queria dizer que ele não estava comigo. No momento que eu fugi das FARC, eu estava escondido numa cidade que se chama Porto Assis, sem dinheiro, sem lugar para dormir, sem comida, com fome, derrubado, derrotado, sentado aí, com frio. De repente, aparece uma velhinha e me toca com um bastão. O que está fazendo aqui? Falei, ó, tô com fome. Era a noite. Domingo. Falei, estou com fome. Ela falou, você é estrangeiro? Eu falei, sim. Ela falou, vem comigo. Ela me levou na casa dela por 3 meses, cuidou de mim, essa velhinha. Ela estava saindo do culto da igreja. Olha como Deus cuida dos seus. Mesmo que eu não conhecia ele, com certeza ele me conhece. Com certeza. Aquele que cuidou de mim quando eu era incrédulo, com certeza ele é forte e poderoso para cuidar a minha família que está nos vales dos mortos, lá no Tríplice Fronteira. Uma mulher e uma criança, que Deus cuida deles. Eu quando viajo, eu não peço a ninguém visitar a minha família. Eu só me ajoelho e levanto minhas mãos. Falo, nas suas mãos deixei a minha família, porque não há alguém melhor do que o Senhor que pode cuidar. Você não vai encontrar alguém que pode cuidar de você e da sua família melhor do que o nosso Jesus, sabe? Não vai. Procura. Procura. Não vai achar. Eu por todo esse tempo nunca achei alguém que pode cuidar da minha família melhor do que ele. Basta você buscar e vai achar. É Jesus, o Rei da Glória. Quando eu falei com essa mulher, fiquei com ela 3 meses, ela me ajudou com um cristão contrabandista. Também tem cristãos que são contrabandistas, evangélicos. E ele me levou no barco até Letícia, Colômbia ainda. Dali eu cruzei a fronteira com Tabatinga, Brasil. Já estou dentro do território brasileiro. Tabatinga, conheci um árabe convertido que tem um restaurante que se chama Te Contei. Eu não te contei nada. O nome do restaurante. E ele me ajudou para chegar até Manaus. E me deu um cartão de um árabe convertido em Manaus. 2014, 2015, eu fui visitar o pastor Adilson lá, quando ele estava pastoreando uma igreja batista Constantinópolis em Manaus. E eu fui visitar esse homem. Eu passei junto a ele nos anos 99, 98, que eu era derrubado. E ele é crente. Quando ele me viu, eu acho que até hoje ele está chorando. Porque vendo a transformação que Deus fez comigo, acabou. Não tem como. Não tem como você discutir com Deus pelo que ele faz, porque não faz qualquer coisa. Ele faz grandes coisas. Ontem, ouvindo o pastor Fernandinho falando aqui, e aí vem uma palavra no meu coração, falei para o pastor Adilson. É interessante que o povo acha que Jesus vem pedir muita coisa. Jesus nunca vem pedir muita coisa. Jesus vem pedir toda a coisa que você tem. Ele vem pedir você, que quer dizer tudo. Não vem pedir muita coisa, vem pedir tudo. E você tem que dar esse tudo. Como muita gente lá no outro lado do mundo está dando tudo por causa dele. Lá de Amazonas, lá de Manaus, fui lá para o Porto Velho, peguei ônibus, fui lá para o São Paulo, peguei
outro ônibus e fui lá para Foz do Iguaçu e cruzei a fronteira, fui no Paraguai. Eu já tinha viciado em crack, em cocaína, em muitas coisas. E aí entrei lá no Paraguai, desci numa favela que se chama San Rafael e formei uma quadrilha já. E aí quadrilha começamos a fazer essas besteiras, a roubo, e fumando crack, e assalto. Passei várias vezes na cadeia lá do Paraguai. Aqui no Brasil, minha ficha é limpa, graças a Deus. E foi Deus que reservou o Brasil. Sabe por que eu falo isso? Porque no ano 2003, 2004, eu peguei a minha quadrilha e entramos em Foz do Iguaçu para fazer um trabalho. E aí os meninos falaram, que vamos roubar aqui? Carro forte, banco e tal. Falei, não, nada. Eles falaram, por quê? Falei, gente, vocês observam, nós temos problema em Bolívia ou não? Ah, temos. Aí, tá bom, temos problema na Argentina? Temos. Temos problema no Paraguai? Temos. Se nós ensujamos aqui no Brasil, aonde a gente vai fugir? Vamos deixar um lugar se mancha. Fui de Deus, não fui de mim, porque eu fui transformado na pátria brasileira. Essa pátria que muitos brasileiros não valorizam nela. E os estrangeiros, como eu, valorizamos ela muito porque ela sempre está com braços abertos. Uma das evidências que ela está com braços abertos é a minha presença aqui e como vocês nos recolheram. Da forma que eu estou vivendo lá em Foz do Iguaçu, do amor que nós temos. E lá no Paraguai passei muito tempo, tomei várias facadas, vários tiros, tem 3 balas na coluna, 1 bala na mão. Nunca fui entendido o qual é o motivo. Eu não vou falar essa história, mas eu tenho evidências, estado de óbitos, eu tenho jornais que identificam e confirmam, testemunhas que não são cristãos, são muçulmanos, confirmam que eu fiquei 3 dias na geladeira e eu me ressuscitei lá no cemitério. Eu não sei se fiquei 3 dias, 4 dias, 5 dias em óbito. Eu não sei. O que eles falam e os documentos que nós temos falam isso, se é verdade. Mas isso nos dá entendimento que quando Cristo quer alcançar alguém, não adianta fugir. E um dia eu fiquei insatisfeito, uma sexta-feira, fiquei de joelho à meia-noite, levantei as minhas mãos para cima e eu fiz uma oração. Eu era incrédulo, eu não era de Cristo, eu não conhecia Jesus, mas Ele estava ali esperando esse momento. Levantei as minhas mãos para cima e eu falei, eu não sei quem está lá em cima, mas eu sei que tem um Deus que criou esse corpo. Eu não fui criado por meio de nada. Eu sei que você está ouvindo, não vira a costa nem fecha o ouvido. Eu não fui criado para viver desse jeito. Eu não sei se você é Alá, eu não sei se você é Buda, eu não sei se você é Maria, eu não sei se você é Jesus. Se tem jeito, me tira desse buraco. E se não tem jeito, por favor, me deixa morrer. E o dia que você apresenta, te seguirei. Sábado, domingo, segunda, terça, quarta. 5 dias depois. Dia 2 de julho de 2008. Um missionário da Junta de Missões Mundiais, viu? Eu falei primeiro, antes de falar Junta de Missões Mundiais, falei um missionário. Se você pesquisa a sua vida, como chegou o evangelho a você, você não vai achar que por causa de seu pai que é evangélico, ou do seu avô que é evangélico, ou tataravô que é evangélico, ou pastor da igreja. Se você vira o calendário e você volta mais de 500 anos atrás, você vai chegar a uma resposta só. Um missionário foi disponível, veio na terra do Brasil, pregou o evangelho que gerou hoje mais de 45 milhões. Missionário. Você é fruto de um missionário.
Muita gente não valoriza o trabalho do missionário, mas com certeza Jesus valoriza todos os passos do missionário, porque ele cuida. Eu sou missionário, eu sei como ele cuida a minha vida. Sabe quem paga meu aluguel? Não é igreja, não é agência, não é ninguém, um muçulmano. Porque eu creio na palavra que disse: quem trabalha pelo evangelho vive. A palavra de Deus lá no capítulo 3, versículo 15 e 16 de segunda carta ao Timóteo disse assim: você sabe, filho meu Timóteo, né? Quem te ensinou a palavra, e desde sua infância você conhece a palavra. E toda a escritura é inspirada por Deus. E ela vale para corrigir, para repreender, para ensinar, para consultar, para consolar. Vale para tudo. Onde você tem problema, busca nesse livro e tem a solução aqui. E nesse livro que mudou a minha vida. Quando o pastor Flávio Augusto Ramos, não sei se ele vem sempre nessa igreja, ele é o filho espiritual do pastor Adilson, ele cruzou a fronteira, desceu na favela, fui no meio do mato, e eu estava no meio do mato com minha quadrilha, preparando para fumar aquele crack com meus discípulos lá. De repente eu vi um carro brasileiro, entrou no meio do mato. Decidi matá-lo rapidinho. Coloquei meu ferro aqui e eu saí lá fora. Minha arma, desculpe. E aí eu saí afora no meio do mato e ele desceu do carro. E eu falei: o que você está fazendo aqui, cara? Você sabe onde você está? Ele falou: eu sei onde eu estou. Você é Abdala? Falei: sou eu. E ele vem junto a mim, olhou para mim assim, pegou a minha mão e falou para mim: Jesus te ama. Aí puxei ele para trás, falei: mentiroso, a mim ninguém me ama. Quantas vezes você escuta essa palavra, Jesus te ama, e ninguém valoriza, ninguém sabe, ninguém observa, ninguém sente que Jesus te ama de verdade, gente. Ele nos ama de verdade? Precisa de evidência? Vai na escritura e vê por que ele morreu. Qual o motivo para subir e ser torturado, cuspido na cara dele, humilhado, esmagueado, crucificado? Por causa de quem? Qual é o objetivo? Qual é a missão dele? É porque ele é pecador? Observa a palavra de Deus e segue a Bíblia, você vai ver se ele te ama ou não te ama de verdade. Eu não vou dar evidências, está aqui tudo. E você tem isso. Quando eu ouvi essa palavra, eu decidi matá-lo. Aí Deus me fez lembrar da minha oração. Olha Deus como cuida dos céus. Você me chamou alguns dias atrás, eu mandei meu servo. Duas opções: se você quiser, vai com ele. E se você não quer, não toca nele. E aí dei um passo assim. Esse Jesus tira de droga? Ele falou: com certeza. Aí me levou num centro de recuperação em Foz do Iguaçu e me deu o primeiro presente. Essa Bíblia, essa aí. Eu só troquei a capa. E comecei a ler a Bíblia. Comecei a ler mais. E comecei a ler mais. Tomou todo o meu tempo. Eu acordo não como comida, eu acordo como a Bíblia. Jeremias capítulo 15, versículo 16, um versículo muito bom e muito bem claro. Quando eu recebi a tua palavra, eu as comi e se tornou uma grande alegria e prazer no meu coração, Senhor Todo-Poderoso. Eu as comi e se tornou um prazer e alegria no meu coração,
disse Jeremias, no meu coração, no lugar onde Deus faz que você ou está bem ou está mal, no seu coração. Deus não mora no corpo, Deus mora no coração. Por isso Jeremias falou, prazer e alegria no meu coração. Decidi ser batizado. Ele falou, não, agora não, você tem que estudar mais. Começou a dar estudo, discipulado sobre o batismo. Fiquei 1 ano, 3 meses no centro de recuperação. Era o alvo só 3 meses. Dia 2 de julho de 2008, entrei no centro de recuperação. Quando eu saí do centro de recuperação? Nunca. Sabe por quê? Porque a minha dificuldade era sair do centro de recuperação. Aí o pastor falou, não sai. Falei, como que não sai? Eu tenho que me casar, tenho que formar família, tenho que pregar. Falou, sim, você leva o centro de recuperação no seu coração, contigo para fora. E eu estou me recuperando todas as horas, todos os dias, todos os momentos. Já ouviram uma palavra disse? A Bíblia é o único livro cujo autor dele está presente quando você lê. E quando o autor da Bíblia está presente, a santidade, não é? A visibilidade. Quando você lê a Bíblia, Deus está presente automaticamente. E quando Deus está presente, não há pecado. E Ele tira a máscara e começa a mostrar para mim e para você onde você errou durante o dia inteiro. Você fez isso, isso, isso você tem que tratar. A gente não consegue tratar tudo, mas pelo menos consegue tratar um pecado. Se você faz 1000 pecados por dia e você lê a Bíblia todos os dias, você vai diminuir seu pecado menos um. Que você vai tratar ele. Vai ficar 999. E cada vez que você lê a Bíblia, Deus mostra para nós. Quando eu fofoquei contra o irmão, contra eu critiquei o pastor, quando eu falei aquela menina como está vestida, quando eu olhei pela vestida daquela, quando eu olhei para o corpo daquilo, e por aí vai. Tratamento disso está aqui. Não precisa ir psicólogo. Aqui. Para ver onde você pecou. E joelho no chão. E uma palavra bem clara. Que foi repetida várias vezes ontem. Arrependimento. Sem esse arrependimento. Não adianta confessar, meu amigo. Confessar e fazer, confessar e fazer, confessar e fazer. Eu chamo isso blasfema contra o Espírito Santo, que é imperdoável. Agora fazer, parar, arrepender e não fazer mais, glória a Deus, perdoado. Me batizei, saí lá para o seminário, fez o seminário, começou as ameaças. Muçulmano quando se converte, ele automaticamente perde tudo. Perde mãe, pai, filho, filha, se tem família, tudo. Herança, dinheiro, tudo. Ele não vai ter acesso a nada mais. Você está disposto a perder tudo por Cristo, viu? Não venha pedir muita coisa, venha pedir tudo. Você abre mão, Abdala, da sua família para me seguir? E eu resolvo você? Eu apanho quase todos os dias. A minha esposa sofreu 2 atentados. Eu fugi de Foz do Iguaçu, fiquei 2 anos e meio, 3 anos, escondido dentro do Brasil, acompanhado com o pastor Adilson. Eu não conhecia ele. Ele me abraçou, me recolheu, me deu um abrigo. Mas não porque ele quer, porque aquele que está dentro dele ordenou ele fazer isso. E ele estava disposto a isso. E eu vou fechar com alguns versículos da Bíblia.
que contém promessas concluídas hoje. Se você abre sua Bíblia no capítulo 18, versículo 28, 29 e 30, Evangelho de Lucas. Evangelho de Lucas, capítulo 18. Ele vai mostrar para você hoje, onde Jesus, hoje dia, agora, para que é mais uma evidência que a Bíblia inova e não se renova, para que você vê que as promessas ainda continuam a mesma como antes. Quem quer ver uma promessa cumprida agora, levanta a mão. Tá bom. Capítulo 20, capítulo 18, versículo 28, 29 e 30, Evangelho de Lucas disse assim: e disse-lhe Pedro, mais uma vez Pedro, né? Em todos os lugares, as perguntas estúpidas de Pedro nos traz alegria hoje, né? E aí, Jesus, nós deixamos tudo e nós te seguimos. Que ai? Aí, eu deixei tudo, Jesus, eu te segui. Tudo deixei. E aí, eu fui atrás de você. O que há para mim? Aí, Jesus responde. E leva essa promessa, ele, Jesus, leva essa promessa para um cartório, para carimbar. Quando a promessa carimbada, ela começa assim: em verdade vos digo. Quando Jesus quer carimbar uma coisa para você, não pensa duas vezes, apenas crê, ele fala: em verdade vos digo, porque ele é a verdade. Ninguém deixa mãe, pai, filho, filha, esposo, esposa, por causa de mim, assim que não receberá multiplicada aqui na terra a família dele e o reino lá no galardão do céu. São duas promessas. A segunda, logo chegaremos nela, não é? É a nossa esperança. Vamos falar da primeira. Ele falou para mim: Abdala, você deixou mamãe, papai, irmãos, irmãs, primos, primas, mais ou menos, aquele que me abandonaram, aquele que me rejeita hoje, aquele que eu perdi, são 500 membros da minha família, entre primos, primas, tios, tias e por aí vai. E Jesus falou para mim que eu dará para você multiplicar isso. Eu perdi 6 irmãos. Eu perdi uma mãe. Eu perdi 2 irmãs. E eu rogo a Jesus que me dá o dobro. Só que ele é tão generoso. Ele falou: não, matemática comigo você perde. 2 mais 5, 7.000 come. Agora, você perdeu 500. Veja agora, Abdala, nesta hora, eu vou dar para você 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Quantos irmãos aqui tem no lugar dos 6 que eu tenho? É só nessa igreja. Minha casa, a minha família era só no Líbano. Hoje, a minha família, onde tem uma casa de um crente, é meu pai, é meu irmão, e a minha filha, é meu filho, é meu pai, é minha avó, é meu irmão, e a minha irmã. Hoje, Jesus me deu só no Brasil 45 milhões. Não tenta fazer matemática com Jesus, vai perder. Eu estou orando, não quero nada além da China. Só se a China se converte, venci. Mais de 1 bilhão de irmãos. Trabalhar com Cristo é uma alegria, e um prazer, e um privilégio. Trabalhar para Cristo, dedicar sua vida a Cristo, é uma grande emoção que vai levar a sua família para Cristo. Ontem pastor Fernandinho falou um versículo no capítulo 22, versículo 6 de Provérbios: ensina seu filho o caminho que ela deve andar, para quando que ela cresce não desvia dela. O brasileiro lê o versículo e pratica errado, porque ele lê uma palavra errado. O brasileiro lê assim: ensina seu filho o caminho que ela quer andar, para que quando que ela cresce não desvia dela. Não,
o caminho que ela deve andar, não o caminho que ela quer andar, porque o caminho que a criança quer andar é bem diferente da nossa. É bem diferente do que qualquer outro. A criança não quer vir para a igreja. A criança quer brincar, a criança quer ir para o shopping, a criança quer ir para a praia, a criança quer fazer outra coisa. Agora, o caminho que ela deve andar é o caminho de Cristo. Esse é o caminho que ela deve andar e ser ensinada. Ensina seu filho o caminho que ela deve andar, não o caminho que ela quer andar. Muito obrigado. Deus vos abençoe todo mundo poderosamente. Obrigado.